Mano, o cara caiu na nossa pegadinha. Tava cagar? Não, aí mandou mensagem. Não tem problema. Pô. Ai, matei um. Tá todo mundo entrando aqui. Tem que ter tupaco, não sei. Cala a boca! Espera aí um minuto. Que isso, vai, meu cara! Chamando meu pai agora. Tiraram meu pai de mim. Cala a boca! Eu não! Quem tá gritando aí? Vou te... Foi mal, pessoal, mas tô gravando. Isso aí dá até pra deixar, mas tem um maluco aí gritando feito uma bicha. Ah, caramba. Ih, já tá. Talvez essa gravação aqui vai acabar do nada, porque as coisas vão deixar a câmera carregando por muito tempo, a filha. Então se acabar do nada, me desculpem. E assim não tem organização. O maluco aqui. Tem um roxinho aqui. Vou matar o roxinho. Eita! Cadê o roxinho? Cadê você? Cadê você? Ah, morri! Peninha! Cadê o maluco? Toma bala aí! Ah! Morri! Como sempre! Eu morro! Correndo. Cadê vocês? Cadê vocês? Ah, tá o spawn em cima da... Em cima da torre. Coloca aquela... o alien pra falar. Então. Quem matou? Eu matei ele de novo, ele apertou start, o zombie. Caramba. Ali quando ele tava de cara. Resolveu pior que o gameplay de GTA 4. Do mundo que é o casquinho do Google aí pra falar, mano. Do que? Ah, nem do mundo. Coloca mais. Cala a boca, né? Seus malditos. Tô querendo fazer o vídeo. Eu fui assim, tava de carro. Eu passei na frente dele assim, no alto. Aí eu saí do carro pra ele passar. Aí a hora que ele chegou assim, eu comecei a tirar na minha cabeça dele. Aí ele vai ser o penoso. Ô, nome do ar dele falar, ó. O maluco tem amigo árabe, nossa. Os árabes estão fazendo doido. Ei, man, pô. Uhul, matei. Perceba como é que é o lag? Eu matei o cara, depois o cara matou outro cara. Isso aí. Vai, filho, só ah, vou dar uma boa, vou matar você. O Vini aí acreditou, mas tava falando em inglês. Eu sabia que vocês... Pô, quem que é o melhor? Quem que é melhor? O Yes ou o Tom falando inglês? Morre, cambado, filho da mãe. Já morou nos Estados Unidos. Eu nunca fui pros Estados Unidos, nunca. Eu tô pensando em ninguém. Ah, senhorzinho que tá aqui, vem aqui embaixo. Matar ele. What? What the fuck do you say, man? I know you're saying nothing do you say. Call it again. Morley. Cadê? Matei. Hey, se matei, tá beleza. Não me mate, eu quero matar o Rosinha. Yeah? Cadê o Rosinha? I didn't talk with you, no. Please. Tá, você pode me chamar aí de noob. Que é isso que eu sou. Ah, morre, cambada! Consegui matar um. Cagada fatal. Opa, tá todo mundo spawnando aqui. Vai ficar uma coisa de louco. Isso nunca mais acontece.
Tá uma loucura. Ô, oh, e mas e aquela risada lá, eu não ficou também ou não? O cara na minha frente, eu tenho certeza que o cara está lá atrás. Eu sou uma anta mesmo. Uma antológica. Tá bom, filha da puta. Eu fui eu xinguei. Oh. Vou matar o maluco aqui. Oh, e mataram também eu. Tô todo mundo morrendo aqui. Tá. Você fala inglês? Eu pretendo fazer um curso de inglês, mano. Pretendo. Não, faço inglês, segunda língua mais. Mais melhor de bom do mundo. É por isso que é importante saber inglês, pelo menos o básico. Eu aprendi mais inglês jogando videogame do que na escola mesmo. Ainda falo que videogame não ensina nada. Eu não sei como manusear um macarrão de teté só porque eu jogo videogame. Ainda falo que videogame não ajuda em nada. Morre, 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 morre. Matei alguém. Ei, matei! Uhul, sou muito bom. Vem, tá todo mundo falando aqui. Vai ficar uma bosta esse áudio. Ah, não, mano. Para com isso, mano. Já tá acabando aqui. Quando acabar essa partida, eu acabo o vídeo. Vem aqui, helicóptero. Você é macho, vem. Ô, mano. Veio. Noob, é quem tá voando nessa ilha, mata-mata e vai pegar helicóptero. Na boa, noob é isso aí. Cadê o maluco? Oh, cadê o maluco? Ah, morre! Ih! Morri. Morri é ruim. Ah, vagabundo. É a cara do pé. Onde eu tô? Deixa eu ver, vem aqui, nossa, sou noob extremo. Ih, mataram também. Tá bem na raio, jogar é uma bosta. Nossa, velho, não consigo matar ninguém. Bom, sétimo lugar com um helicóptero na minha frente. É, ah, o maluco morreu 7 vezes. Vamos ver como foi meu ponto. Matei 11, morri 28 vezes. Pode me chamar aí de burro, noob, qualquer coisa. E fiquei nisso aí, pessoal. Falou, até mais.